mais um vídeo. E bom, pessoal, hoje estamos aqui novamente com o nosso episódio número 13 ou 14, não sei, da série de Minecraft, o filme. Bom, galera, eu sei que muita gente estava me xingando, muita gente estava falando mal de mim, porque eu tinha aceitado aquele negócio com o caso. Mas, galera, vocês lembram que quando eu fui fazer o time o caso, eu falei que eu poderia ser um espião, alguma coisa do tipo? Então, meus amores, então... Então, né, galera? Eu falei pra ele que ele não poderia confiar em mim e tudo mais. Eu não vou, galera. Não, não contem isso daqui pra ele. Mas eu não vou, galera. Eu não vou ajudar ele na guerra. Eu não vou ajudar ele em nada, velho. Eu apenas tô aqui, mano, pra... Mano, tentar tirar alguma coisa. Eu vou voltar lá pra minha casa daqui a pouquinho, velho. Eu fiz essa TNT aqui, eu não vou explodir nada. Eu só vou ser um cara que vai estar meio que infiltrado, galera. Eu não sou do time do Resende também, porém eu vou estar infiltrado, tá, galera? Deixa eu cair aqui de cima. Beleza. Boa. Vou voltar lá pra minha casa. E, meu, muita gente, galera, tipo, tirou a inscrição do canal por causa disso, tá ligado? Eu acho que não tem nada a ver vocês ficarem, tipo, tirando a inscrição do canal por causa disso. Eu até pedi... Vou pedir pra vocês aí, quem puder ajudar a divulgar o canal, porque, mano, falta muito pouco pra 1 milhão, galera. Então, mano, vamos ajudar aí, ok, pessoal? Por favor mesmo, eu peço pra vocês ajudarem aí, que é nóis, beleza? Então, mano, se puder mandar pra um amigo seu, pra um outro amigo seu, tudo mais, é nóis, beleza? Então, mano, conto com vocês aí, quem se inscreveu, se inscreve de novo, galera, porque, mano, eu falei, mano. Olha o que eu já peguei, mano. Olha o que eu já peguei pra ele. Pessoal, por favor, não contem para o caso. O caso não pode saber disso, velho. Ele não pode, por favor. Se vocês verem alguém comentando, mano, tenta, sei lá, tipo, comentar o máximo possível no outro vídeo pra galera não falar nada, pra ele não ver, velho. Pra ele não ver, porque ninguém pode saber disso, ok, galera? Só eu e vocês. Nem o Resende ainda sabe disso, galera, ok? Porque eu sei aonde fica a base do Resende mesmo. Então, velho, eu não vou falar pro caso onde fica. Não vou fazer nada, velho. Eu vou ser apenas um cara que quer o seu, tá ligado? Então, mano, é nóis, galera. Beleza? Então, mano, quem ficou puto aí no episódio de hoje, vai lá ver, mano, que foi só uma simples, sei lá, trollada no caso aí. E é nóis, ok? Deixa eu ver se tá de noite pra mim poder sair. Não, não tá de noite. Tô vindo aqui fora, eu morro, né? Bom, ok. Deixa eu ver se eu tenho madeira. Não tenho uma. Na verdade, eu tenho madeira sim. Deixa eu fazer aqui. Vou fazer aqui algumas plaquinhas que eu vou deixar na casa do Resende falando isso, velho. Eu precisava deixar, velho, num lugar onde ele não visse, tá ligado? E esse baú aqui, velho. Isso daqui eu vou fazer o seguinte. Calma. Quebra. Beleza. Eu vou deixar aqui, velho. Tudo que eu conseguir pegar do caso, eu vou deixar ali, galera. Tudo. Calma, deixa eu assaltar a pedra aqui. Aqui eu tenho outra pedra aqui, beleza. Bom, vai estar aqui, galera. Então, mano, não falem pra ele. Vai ser o nosso segredo, hein, galera. Pelo amor de Deus, velho. E, mano, eu só peço isso, mano, que vocês não falem nada, ok? Não falem nada, não... Nossa, por favor, velho. Aqui eu vou deixar uma crafting table ali em cima, mano, pra ninguém desconfiar, ó. Aqui. Uma crafting table. E eu vou fazer também, acho que uma fornalha. Aqui. Aqui, ok. Beleza, beleza. Eu vou deixar apenas aqui. E, meu, se tiver uma guerra, eu vou tentar, tipo, ao máximo, tipo, não bater em ninguém, galera. É um negócio... Assim, entendeu? Ou eu vou bater no caso, na galera, assim. Que, mano, eu não quero, tá ligado? Foi só uma jogada, galera. Foi só uma jogada aí. Então vamos lá, velho, vamos lá. Ainda não escureceu pra mim lá, velho. Caraca. Caraca, ainda não escureceu. Que raiva, que ódio. Tá, calma, vou tomar o sangue. Ah, eu não deixei lá embaixo o negócio. Calma. Aqui, deixa eu deixar aqui embaixo. Aí, beleza. Beleza. Deixa eu deixar aqui. Beleza, deixa tampado aí. Bem, galera, tá escurecendo aqui já. Vamos lá, então. Vamos lá. Põe aqui. Vamos lá. Põe aqui, vamos lá. Calma. Vamos lá.
calma, calma, vamos chegar aqui, vamos deixar uma plaquinha aqui pra ele, galera, calma. Aqui. Calma, vamos quebrar isso daqui. Vamos quebrar isso aqui que a gente deixou. Beleza. Rezende. Estou infiltrado no time do caso. Quero um espião. Aí, beleza, beleza. Eu vou deixar aqui, vou deixar aqui. Barra Wolf. Ok, ok, eu vou deixar ali. Boa, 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 galera. Boa, galera, boa, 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 boa. Mano, caraca, galera. Caraca, eu vou ficar meio que de espião então, pessoal, velho. Mas por favor, velho, eu peço a colaboração de vocês pra não contarem, velho. Pra não contarem, velho. Que isso vai ser, mano, essencial, velho. Ó, explodiram a casa do filme de novo. Porque eu sei que a galera tá certo, entendeu, velho? Eu sei que o pessoal tá certo aqui, velho. Nossa. Nossa, explodiram feio aqui a casa do Hitler. Eu vou ali na casa do Luiz também. Que é nóis, né? Calma, vamos ali na casa do Luiz. Calma. Calma, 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 calma. Calma, vamos subir aqui, vamos subir aqui, vamos subir aqui. Beleza, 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 beleza. O Luiz tá por aqui? Será? Não. Deixa eu pegar esses creepers aqui pra fazer pólvora depois, porque eu vou precisar. Cadê o Luiz? Ele não tá aqui, velho. Ele não tá aqui. Ó, tem outro creeper ali, deixa eu matar ele. Vem aqui, creeper maldito. Aqui, ok. Ok, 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 ok. Aqui não tem nada de não. Só fecha, só fecha. Pronto, galera. Bom, vamos embora daqui então, velho. Eu preciso voltar lá pra base do caso. Eu sei mais ou menos onde é. Que eu vou ficar lá meio que fingindo que eu sou amigo dele, não sei o que. Eu falei, né, pra ele na hora de me aliar, que eu não podia contar comigo, né? Eu falei. Que não podia contar comigo, que eu sou cachorro mal, que eu sou menino mal, né, galera? Ah, eu falei. Bom, deixa eu matar todos esses creepers aqui, dá pra fazer TNT daí. Aqui. Aqui, mata essa aranha também, ok. Por que eu tô tomando dano, velho? Aquele esqueleto ali embaixo, caraca. Vambora. Ai, que lerdeza do caramba! Caraca, velho, não consigo nem me mexer direito. Aqui. Aqui, mata, ok. Aqui, vamos lá. Sabe o que eu vou fazer, eu acho, galera? Eu acho que eu vou dar essas TNTs aqui, velho, pra ele, velho. Será? Porque eu acho que ele não tem muita TNT, velho. Eu vou deixar umas 5 aqui com ele, então, vai. Galera, então flodem ele lá nos comentários dele. Fala que eu deixei aqui, velho, 5 TNTs aqui, ó, pra ele, aqui, ó. Vou deixar aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5. Vou deixar 5 TNTs aqui pra ele. Pra ele fazer o que ele quiser com essas TNTs, ok? Então, galera, por favor, velho, eu peço a colaboração de todo mundo. Que vocês não contem, velho. Que vocês não falem nada. Que não digam nada. Que não, mano, por favor, galera, sério. Eu conto seriamente com vocês aí embaixo, ok, velho? Então, por favor, mano, por favor, deixem aquele like favorito pra ajudar, galera. Quem, tipo, coisou, velho, ficou bravo aí, relaxa, galera. Relaxa. Que é nóis, beleza, mano? É nóis, não vai acontecer nada demais. Eu quero ficar bem, sei lá, neutro nessa história, mas também vou ajudar um Rezende, esses negócios. E, meu, pra quem fica bravo aí com o caso, falando merda do caso também, velho, isso daqui é uma série só, tá, pessoal? Isso daqui não é nada demais, não. A gente vai estar junto agora em São Paulo, velho, então não tem nada a ver esse negócio de ficar bravo, ok? Então, é nóis, pessoal. Ixi, que isso? Tem uma moto aqui. Sai, moto. Beleza, matei. Matei. Mano, o que você quer, velho? O que você quer, tiozão? O que você quer comigo, mano? Você quer morrer, velho? Mano, você também quer morrer também? Mano, todo mundo quer morrer nesse negócio aqui, parece, né, velho? Caraca. Deixa eu ficar aqui na minha pequena base secreta, né? Que
Ninguém sabe onde é. E aí, beleza. Bom, galera, então eu vou ficando com esse episódio por aqui, beleza? Eu espero que vocês tenham curtido, beleza? Já sabem, deixem aquele like favorito aí embaixo, que é muito importante pro vídeo e para o canal, beleza? Hoje já tivemos 2 vídeos no canal, então confiram aí que os vídeos estão muito legais, ok? Então confiram aí que é nóis e é isso aí. Então eu vou ficando com o vídeo por aqui, espero que vocês tenham curtido. Um beijo, um abraço, like, favorito. Aqui embaixo também tem o meu Twitter, o meu Instagram e meu Snapchat, então me siga lá também, beleza? E galera, por favor, mano, divulga o canal pra gente chegar a 1 milhão hoje ainda, beleza? Então é isso aí, um beijo, um abraço e...